Muito bem, pessoal. Araponga de volta. Um abração a todos aí que vem acompanhando o canal do Arapongas. Um abração aí para o Tomim, de Artur Nogueira, trabalhava nos Correios, meu amigão, meu amigo irmão. Um abração aí, Doninho. Um abração a todos aí que vem compartilhando e ajudando no canal do Araponga. Ô, pessoal, vocês que é novo no canal, se inscreva, pessoal. Se vocês que ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Entra lá no sininho, aperta lá do lado direito, tem três sininhos lá. Vai lá no último, que é quando eu postar os vídeos, vocês vão estar recebendo aí os conteúdos diferentes que eu faço sobre pesca, sobre flecha, balesta, sobre garimpo, muito mais. Então, pessoal, o Arapongas estava pescando um outro dia, chegou um nosso amigo lá, é o Cláudio. Ô, Cláudio, aquele abraço. Lá do Itamaraty, em Artur Nogueira. Então, ele passou para mim duas flechas que ele comprou lá para pescar com xilingue, mas ele não gostou. Aí ele acabou doando. E me doou essas duas aqui. Eu, na hora que eu peguei, eu achei que... Falei, ah, não, isso aqui não vai virar nada, né? Porque é fininha, 15 centímetros aqui, mas muito levinha, coisa e tal. Aí, pessoal, o que que eu fiz? Eu cheguei aqui em casa... do meu jeito mesmo, eu fiz aqui o acabamento aqui, tá vendo aonde que a gente pega aqui, ó, 15 centímetros, aí eu deixei já um lugar de amarrar aqui a linha, então é umas flechinhas com 15 centímetros, só que aqui, pessoal, olha como que ele fez, é muito inteligente, ó, que é difícil fazer, pessoal, ele pegou com certeza aí uma lixadeira pequena e fez o dente aqui, ó, fez aqui o encaixe da cordinha. E funcionou muito bem, pessoal. Só que se for num peixe tipo traíra, pode ir embora. Porque a traíra, a não ser que atravessar toda a flecha. A traíra é uma carne sensível. Agora, se for tirar para outro peixe aí, vai estar segurando. Mas o Araponga resolveu comprar mais um. E eu gostei muito, pessoal. É uma flecha que não extravia. E eu dei umas estilingadas, a água estava suja, não tinha como ver os peixes. Mais ou menos aí com uns 15 metros, 20 metros. A bichinha vai igual um raio. Ela entra e bate na água assim, não fica dando aqueles pulos, traveando. Que outro dia eu fiz uma flecha aí, em vez dela entrar na água, ela ia pra cima. Queria levantar voo. Então, pessoal, eu fiz essa parte traseira aqui só mesmo pra poder segurar aqui. E só que eu vou fazer diferente do Cláudio. Aqui, nesse lugar aqui, eu vou fazer uma física desse jeito aqui, ó. Aí, pessoal, vocês vão até o final, que eu comprei essa barra de ferro, que é da mesma essa daqui. É, ó, da mesma. Comprei essa barrinha de ferro, é 1 metro de comprimento, ó. 1 metro. E vou estar cortando dois pedaços com 18 centímetros, 18, e o restante vou estar cortando com 15, desse tamanho aqui. E vou estar fazendo as garrinhas. E aí, de acordo, eu for adiantando o processo aqui, aí eu vou estar mostrando para vocês como que elas vão ficando, tá bom, pessoal? Um abração a todos aí de Araponga, que vem aí curtindo o canal do Araponga aí. Um abraço a todos. Continue aí, pessoal. Continue firme aí. Vai até o final. Tem muita gente que entra e fala, ô, Araponga, mas eu não vi tal coisa lá no seu vídeo. Mas não é que vocês que entrar no canal para assistir, para ver... Aquilo que vocês quer ver, né? Se é sobre pesca, o que que é, tem que ir, pessoal, até o final do vídeo, porque tem coisas que ficam no meio do vídeo, tem coisas que ficam mais no final do vídeo. Então vocês dão uma conferidinha, né? Tira um pouquinho do tempo precioso de vocês aí, ajuda o Araponga e no mesmo tempo vocês vão estar vendo aquilo que vocês querem ver dentro do vídeo, tá bom, pessoal? Aquele abraço! Muito bem, pessoal, aqui eu uso esmeril. Já peguei as pontas aqui, ó. Ó. Deu 6 flechas. Já peguei as flechas, já fiz todas as pontinhas. Pra vocês verem. Aí eu passo no esmeril, coloco um ninho aqui. Que tudo que vai cair aqui no ninho vai servir para poder amarrar as flechas lá, pessoal. Ó. Tá vendo, pessoal? E aí eu vou juntando aqui.
Aqui, pessoal, toda vez que for fazer as pontas, tem que ficar assim, igual a ponta de agulha, pessoal, tá vendo? Esse lado aqui, ó, eu dei um desgastado pra demarrar o... Tá amarrando aí os raios de bicicleta, pessoal, ó. Pra fazer a física, tem que ser raio de bicicleta. Usa um óculos sempre, possível for uma máscara, por causa do pozinho do cimento, pessoal. Eu já medi aqui as pequenas do 15 e as tem duas com 18. Eu vou estar amarrando lá em cima. Depois eu vou estar mostrando para vocês, tá bom, pessoal? Olha elas aí. Muito bem, pessoal. Dando sequência aqui no vídeo. O araponga já amarrou aqui, ó. Todas essas flechinhas que eu cortei. Deu 6 flechas. Ainda vou cortar a parte aqui da física. Eu vou cortar direitinho, esmerilhar certinho aqui, passar o esmeril aqui para ficar tudo lisinho. A parte traseira também já amarrei todas. Aí, essas duas aqui é que o meu amigo Cláudio passou para mim. Ele muito inteligente, pessoal. Conseguiu fazer essa cavinha aqui, ó. Mas tem que ser com aquela lixadeira, com aquele disco, tem que ser aquele disco fininho, aquele disco fino, para dar certo, pessoal. Ele conseguiu fazer aí, ó. Ó. Mas não é fácil não, pessoal. Esse ferro aqui é de 2 milímetros, é ferro de parafuso. Então, pessoal, o que que eu gostei dessa broca, dessa flecha, pessoal? Eu acho que o segredo, pessoal, tá aqui, ó, aonde passa a porca aqui. Por quê? O ferro liso, quando ele bate na água, eu tenho feito frecha aí, que tem extraviado, pessoal. Bate na água e sobe, né? Às vezes a carretilha, quando a gente estilinga assim um pouco mais longe, a gente percebe que parece que a linha acabou, e não acabou, a linha travou, né? Às vezes uma sujeirinha na carretilha é uma coisa. Então, pessoal, o araponga vai mostrar para vocês como amarrar, ou pode fazer a cavinha, assim do jeito que o Claudio fez, né? Se você tiver aí a ferramenta, pode estar fazendo assim, essas flechinhas caseiras, enquanto não chega as flechas compradas, né, pessoal? Porque quem pesca, as flechas é como se fosse a munição de quem tem uma arma, né? Por exemplo, assim, se ficou sem a flecha, você ficou sem como pescar. Então, eu deixei essa última aqui, pessoal, ó, por último. Tá vendo aqui, pessoal? Deixei por último. E tirar o óculos para descansar um pouco a vista. Então, pessoal, o araponga, mais uma vez, vocês que veem até aqui, muito obrigado aí, que Deus te abençoe. Vocês acompanham o trabalho do araponga. Qualquer dúvida que vocês tiver, vocês podem entrar lá no meu e-mail e perguntar. E também, pessoal, eu tenho um patrocinador, que é o patrocinador da minha câmera. O araponga, sim, eu dependo dos meus patrocinadores para mim continuar meu trabalho, pessoal. Se tiver mais alguém, né, na região que tem casa de pesca, casa que vende alguma coisa a respeito de pesca, né? Ou outra coisa, e você quer entrar em contato com o araponga, lá na minha descrição, embaixo aqui, pessoal, eu vou estar deixando o telefone do meu patrocinador, que é o Juraci. Ele trabalha com porta, janela. Você tem apartamento, tem sobrado, quer construir sua casa, pessoal, que mora aqui na região, 019. Você pode estar ligando para o Juraci. Eu vou deixar na descrição embaixo do vídeo. Tá bom, pessoal? Não se esqueça de ligar para o Juraci e conversar com ele. E fala para ele que viu aqui no canal do Araponga, que você vai ter 10% de desconto, tá bom? Então, vamos lá. Eu deixei essa última aqui para poder mostrar para vocês como o araponga amarra. Então, pessoal, tá vendo aí que tem uma garrinha?
E o Araponga aqui, ó, desgastou. Ó, vai vendo aí, ó. Tem um lado que tá desgastado, tá vendo? Esse lado aqui de baixo, ó, tá desgastado. É aonde o Araponga vai encostar. Esse aqui é um raio de bicicleta. Vai encostar aqui. Por que tem esse raio de bicicleta, pessoal? A pressão aqui é muito grande, pessoal. Se vocês amarrar qualquer coisa aqui, um arame fino, na hora que vocês puxar, não vai aguentar e pode acontecer até um acidente aí, pessoal. Então, o Araponga vai inclinar um pouquinho o celular mais para baixo aqui. Pra vocês verem como que o Araponga faz aí para tá amarrando aí, pessoal. Então eu vou inclinar um pouquinho mais aqui para vocês estar vendo aí, pessoal. Então vamos lá. Aqui, ó, eu passo super bom, ó, de qualquer marca aí, pessoal. Pega uma linha bem, uma linha forte, pessoal. Tem que ser uma linha forte. Não pode ser linha nessa linha de costura, não. Tem que ser linha, ó, aqui o carretel aqui, ó. Comprei nessas casas que vende ração, pessoal. Então, é, vocês vêm aqui, ó. Vem aqui. Bem aonde que eu deixei o desgaste aqui. E vocês vão amarrar, pessoal. Faz um nó na cabeça da linha. Aqui na ponta da linha, faz um nó. Aí vocês vêm, ó. Vocês vêm aqui, ó. Dá uma puxada. Aí você vai prender aqui a fisga, pessoal. Por enquanto ainda não é uma fisga. Por enquanto ainda é um. Ó, a cola é tão forte que grudou na minha mão, não quer soltar. Por enquanto ainda é uma super bonda. Aí vocês vão enrolar. Enrolar aqui, pessoal, ó, dentro da rua, onde passaria a rosca aí da esses ferros aqui de construção, pessoal, porque o pessoal usa para chumbar aí, para prender ponta de madeira, alguma coisa assim. Então, aí vocês veem, isso aqui é bom, pessoal, porque é resistente e é leve, que não é tão pesada a ferragem. Olha, grudou de novo. Gruda que é uma beleza, pessoal, porque o super bonda, assim, ele é para isso mesmo, é para grudar. Então, pessoal, vocês viram que deixou aí mais ou menos aí um centímetro, ó, um centímetro. Aí vocês vêm aqui, ó, deixou um centímetro. Aí vocês vêm por baixo da física e prende a linha, pessoal, ó, sem segredo. Prende a linha, vocês vão levar até lá no final a linha. Aí vocês prendeu a linha aqui, ó, prendeu a linha aqui, aí vocês vão cortar a linha aqui, pessoal, ó. Vai cortar a linha. Cortou a linha, já em seguida, pessoal, vocês vão passar o super bom aqui, ó. Cuidado pra não pegar no dedo aí, pessoal. Se pegar no dedo, vocês vão ter dificuldade aí pra tá tirando. Porque o super bonda é bem resistente. Lembrando, pessoal, isso aqui nunca ser usado por criança. Porque essas flechas são perigosas, pessoal. Então, se vocês for fazer, ó, vou encostar mais um pouquinho aqui. Se vocês for fazer na casa de vocês aí, faz com segurança, pessoal. Usa um óculos de proteção, usa uma máscara. Cai nesse pozinho. E aí vocês vai estar, ó, passando aqui, ó, tá vendo, pessoal? Vocês vai estar passando aqui ferro. Aí, pessoal, eu vou fazer, eu vou acabar de concluir aqui, dar uma paradinha no vídeo, pro vídeo ficar muito grande. Aqui, pessoal, ó, depois que você já passou aqui a ferragem, aí você vem aqui, ó, já ergueu aqui a física. Aí você vem e coloca o super bonda aqui dentro, pessoal, ó. Ó. Coloca o super bonda aqui de um lado e de outro. Aí vocês vêm e coloca mais um farezinho aqui, ó. Por quê? Quando puxou, ficou espaço. Se vocês não preencher esse espaço aí, vocês podem ter problema, pessoal. Então, para não ter problema, vamos fazer o negócio certinho, né, pessoal? Então, pessoal,
na parte traseira aqui, ó, já coloquei a linha. Agora eu vou passar o Super Bond. O Super Bond, pessoal, ó, deve ser passado. Esse aqui é ferragem do próprio esmeril. Quando vocês vai passar ali no esmeril, vai cair naquela ferraginha. É excelente para fazer esse tipo de trabalho, pessoal. Aí na parte, ó, tem que ser em toda a parte. Tem que ser em toda a parte, pessoal. Capricha aí na cola, para que não venha ficar espaço sem colocar, pessoal. Porque senão depois vocês podem estar perdendo o peixe por linha mal amarrada. Por fazer aqui meio de qualquer jeito, pessoal. Às vezes a pessoa faz meio correndo. E nada nessa vida, pessoal, pode fazer correndo. Tu tem que fazer com a segurança, né, pessoal? Saber o que tá fazendo ali. E para que depois não venha dar problema, né? Então, isso aqui também não pode ficar muito grosso, pessoal. Se ficar mais grosso que a parte da frente, o que que vai acontecer? Quando bater na água, vai dar aquele choque. Vai dar aquele impacto na água. Aí ela vai dar uma extraviada, pessoal. Aí você pensa que é a carretilha, pensa que é a linha. E não é. É a flecha que não está legal. Porque geralmente quando eu faço de umas 10 flechas, sempre tem uma, duas que fica com problema, pessoal. Então, aqui você viu que está com problema, já descarta ela ou arruma ela. Mas não usa flecha com problema. Você vai estar perdendo o seu tempo e deixando de pegar um peixe por não fazer corretamente, né, pessoal? Então vamos fazer certinho aí. Aí a parte traseira, deixa aqui mais ou menos 20 a 25 centímetros. Aqui o araponga dá um nó, ó, dá um nó, ó, puxa bem, dá um nó, puxa bem. Se você achar que não tá legal, dá mais um nó. Se na sua região os peixes ficam muito grandes, então dá mais um nó, pessoal. Por quê? É, esses nó aqui, puxa bem, porque esses nó aqui não pode soltar, pessoal, porque a linha vai ser amarrada aqui na ponta. Se o nó soltar, você vai perder a flecha e o peixe. Aí a dor no coração é grande, pessoal. Então, tem que fazer certinho, né, pessoal? Aí o araponga vai dar um acabamento nas... Deixa eu fechar aqui a cola. Ainda não vou mostrar aqui o tubo, né, pessoal, da cola, porque não estou recebendo cascalinha aí, né, pessoal? Então não precisa ficar patrocinando, mostrando marca de nada aí, né, pessoal? A gente... Vamos trabalhar dentro da lei certinho aí. Então vamos lá. Ó, aqui tá as flechas que eu cortei daquele ferro lá. É um metro. Compra na casa de material de construção, pessoal. É, amanhã, se tudo der certo, eu vou estar indo lá fazer um teste para ver como é que ficou, pessoal. Se ficou bom, aí eu vou estar mostrando para vocês e vou estar comentando essa flecha, aquela flecha lá que eu fiz ontem. Vou estar falando para vocês, viu, pessoal? E com certeza vai ficar bom. Vou descer lá embaixo, vou estar cortando isso aqui, tudo aqui, ó, fazer a ponta certinha. Já vou trazer jeito de uso, tá bom, pessoal? Pessoal, aqui eu acabei de concluir as flechinhas. Olha para vocês verem que maravilha que ficou, pessoal. Vou pegar só por um. Esse aqui é um 18 centímetros, pessoal. Ferro de 2 milímetros. Amarradinha com fisga de raio de bicicleta. Olhadinha para vocês verem. Amarradinho aqui, ó. Aqui já espera para amarrar a linha da carretilha. Essa aqui, fiz duas com 18. Olha, pessoal. Duas com 18. E fiz também... duas com 18 e quatro com 15 centímetros, pessoal. Ó.
Ó, física. Bem acabadinha, ó. Olha vocês aí, pessoal. Que legal. Maravilha. Ó, física. Então, pessoal, eu vou estar fazendo um teste. Vocês encontram na casa de material de construção esses ferrinhos, pessoal. Esse aqui é o 2 milímetros. Tem de 4, tem de 6. Aí vocês podem estar fazendo. E tem essas duas aqui. O Araponga ganhou, né? O amigo lá, o amigo Cláudio, um abração aí. E só que ele não usa física, né, pessoal? Então, depende do peixe, pode ir embora. Aí eu já fiz com a física. Aí amanhã, se Deus quiser, vou estar fazendo um teste. Se ficar bom, pessoal, eu creio que vai ficar bom, porque eu já dei uma xingada lá, ele entrou na água muito bem, aceitou bem. Eu creio que é por causa essas ruguinhas que tem onde passa o parafuso aqui. E eu creio que isso aí que faz controlar na hora de entrar na água, para não fazer isso aqui. Eu fiz umas fechas aí, pessoal. Quando batia na água, ela, se fosse um pouco mais longe, ela pulava para cima. A gente perdia o disparo. Tá bom, pessoal? Por hoje é isso aí. Agora a Araponga fez mais umas fechas aqui para pescar com estilingue, pessoal. Essa aqui é fecha para pescar com estilingue, tá bom, pessoal? Ó. Eu fui pegar o estilingue ali, pessoal, para vocês verem. Araponga usa o estilingue aqui, pessoal. E eu nunca uso ele muito em pé assim, pessoal. Eu uso ele meio inclinado assim. Como o peixe na água dá uma enganada boa, ele na água fica menor. Ele dá uma diferença na hora de mirar, pessoal. Então, eu miro mais ou menos no meio do peixe lá, a parte de baixo dele lá, e disparo, pessoal. Então, primeira coisa que vai fazer, pegar essa flechinha para a parte para baixo, em cima do estilingue, pessoal, em cima. Aí vocês veem, ó, o estilingue aqui, ó, uma cordinha que é amarrada, tá vendo, pessoal? Ó, aí vocês veem, encaixa, ó, isso aqui. Pessoal, criança nem pensaram em fazer isso aqui, pessoal. Tem que ser pessoa adulta e que tenha conhecimento aí com o estilingue, pessoal. Porque aqui, ó, aqui ficou pronto para pesca, pessoal. Prontinho para pesca. Mas se você for estilingar, se você não tiver experiência e encostar muito a mão assim, ó, inclinar muito o estilingue, se essa cordinha aqui não tiver, essa cordinha aqui, ó, ela tem que entrar, vir de lá de frente, passando no meio do estilingue aqui, pessoal, ó, no meio, aí vem, engancha por cima aqui e dispara, pessoal, para poder ficar livre, vai embora para lá. Porque senão, se der um enroscado que pegar na mão, e outra coisa, sempre que for seringar, usar a proteção na mão, pessoal. E eu usei proteção no começo. Depois eu vi que dá para seringar pescar. Mas para quem não tem experiência, pessoal, vai sempre usando uma proteção na mão, pessoal. Um óculos de segurança também. E aonde vai seringar, pessoal? Sempre nos peixes. Se você for estilingar, pescar num lugar que tiver gente do outro lado do barranco, você desista. Não, mesmo que tiver peixe ali, volta um outro dia, na outra hora, mas não vai pescar onde tem gente perto. Porque você pode estar estilingando no peixe, e essa flecha pode estar batendo na água e subindo, e atingir um animal, ou que seja uma pessoa do outro lado. Se o rio for estreito, né, pessoal? Mas se for uma lagoa que não tem ninguém, tá de boa, aí pode pescar à vontade, desde que tomar cuidado, né, pessoal? Tomar cuidado aí, porque isso aqui não é brincadeira, não. Depois que puxa isso aqui, aí a resistência é boa, pessoal. Como a mão tá próxima aqui, ó, a pancada é maior ainda. Então, vai com cuidado, viu, pessoal? Aquele grande abraço do Araponga aí. Até a próxima. Espero que ajudei em alguma coisa aí. Aqui mais 6 frechinhas aí para pescar, né, pessoal? A gente perde muita flecha nesses tocos, né, na água, perde muita flecha, pessoal. Então, a gente está sempre fazendo flecha. Tá bom, pessoal? Aquele abraço. Fui!